Olá, hoje eu entrevisto Marisa Serrano. Ela é tecnóloga em moda, diretora de produção, fotógrafa, empresária, mãe. Vamos conhecer aqui como que ela contribui com seu trabalho para o desenvolvimento humano, para a arte, a cultura e a cidadania em Uberaba. Seja bem-vinda, Marisa. Eu que agradeço o convite de vocês e parabéns pelo seu programa em primeiro lugar. Você tem uma história longa nessa área mesmo da moda, do estilismo. Nós vamos começar aqui, vamos reportar, vamos reviver a década de 80, né? Que você teve um grande marco quando você veio de Santos. E você fundou aqui a Casa Mia, foi uma das casas assim, pioneiras em termos de empresa, de preparação de jovens no rumo da moda. Como é que foi isso? Bom, viemos uma turma, né, de pessoas para a Fosfércio, oriundas de vários lugares do país, e chegando aqui eu senti uma necessidade de estar me inserindo na comunidade como um todo. Nós tínhamos assim pouco acesso a coisas novas e a Fosfércio estava fazendo um novo núcleo aqui familiar, né? Então nós começamos com uma escola Pingo de Mel que agregou todas as faixas sociais, num momento bem lúdico, uma nova forma de ensino, de visão, né, educacional, e eu fiz parte na área artística, minha parte era essa, então começou assim. A Pingo de Mel, ela era um ensino mesmo oficial? Oficial, porém ele tinha uma diferenciação das outras escolas, porque o aluno, ele já era incentivado a música, canto, dança, como um todo, o esporte, então era tudo muito unificado. Então, a partir daquelas festinhas normais de escola, né, dia do índio, dia das mães, dia dos professores, gincanas, ia se desenvolvendo uma comunidade, né? E se inserindo aos poucos à realidade de Uberaba, porque era muito diferente da nossa realidade. Né? E dentro dessa preparação que você tem, então, artística, aí você entendeu que existia um nicho de mercado onde você poderia fundamentar melhor e foi para a Casa Mia? Isso, foi uma coisa meio intuitiva, né? Porque veio uma época de privatização e a gente sabia que as coisas iam mudar e que nós tínhamos que procurar novos rumos. E o rumo assim, pelo qual eu sempre me encantei desde criança, né, desenhando e participando de eventos, era essa área, né, de desenvolvimento da cultura, da educação, através das artes principalmente. A Casa Mia era uma casa de preparação para modelos assim, de crianças e adolescentes, né? Mas na programação, você não trabalhava só a passarela, a fotogenia, você dava muito mais do que isso, né? Trabalhava a autoestima. Como é que era o curso em si, a programação para a pessoa sair dali mais fortalecida? Porque ninguém, às vezes, não é todo mundo que teria a oportunidade de fazer uma carreira como modelo. Não, eu iniciei com esses valores muito altos, né, que eram modelos internacionais. Então eu via que existia aqui um nicho mas maravilhoso de meninas muito bonitas. Eu posso falar assim, muito tranquilamente, né, que como paulista, santista que sou, as meninas aqui tinham uma altura, um outro porte, uma outra forma de ver as coisas, talvez até porque aqui não tem a praia, então não existia aquela coisa de relaxamento de praia, era uma coisa mais séria, mais focada. Eu sentia isso, esse foco. Porém, não tinha uma diretriz, era uma coisa solta, né? Era uma coisa só de debutante, então não existia aquela coisa de é uma carreira. Então eu ouvia assim das mães, Evacir, ah, minha filha, então ela vai fazer direito, depois ela vai ser modelo. Quando na verdade o caminho é inverso, não é? Ou paralelo, hoje já pode ser paralelo, mas até então não. Tinha que abdicar realmente do estudo, porque não existia esse momento que nós estamos vivendo da total globalização, né? Então a mãe, obviamente, ficava muito temerosa e com razão, né? E você falou assim do porte, da estética dessa mineira, dessa garota uberabense. Isso permanece até hoje? Permanece, Vacira.
eu tenho que te confessar assim que permanece. E eu fico muito orgulhosa, porque andando nas ruas de Uberaba e Minas em geral, a mineira, ela une altura e beleza, né? Então, nós vamos descendo o país, a gente vai conseguindo um pouco mais de altura. E para um nível internacional, a modelo realmente precisa ter uma coisa básica, física, é a altura. Ela não precisa nem ser muito bonita, porque ela entra num contexto onde as meninas têm que ter um padrão X, todas. Agora, no sentido do estudo, ela tem que entender que ela tem que falar muito bem inglês, ela tem que ter uma postura muito boa e disciplina, onde é o lado mais difícil de trabalhar. A disciplina do mineiro, às vezes eu sinto que o paulista, ele tem uma coisa de uma disciplina mais rígida. Mas nós vivemos assim um fenômeno, né, que falam que mais ou menos de 7 entre 10 garotas adolescentes, elas alimentam, elas nutrem esse sonho de ser modelo, de ser famosa, de ser reconhecida. Isso é um efeito Gisele Bündchen? É um efeito Gisele Bündchen, mas já veio antes, né, de Gisele. É que Gisele é uma Uber model. Então, uma Uber model, digamos que é como um Pelé. Ele vai demorar uma década, 100 anos, não sabemos quanto tempo para aparecer outra pessoa, né? Você vê que é a mesma coisa. Todas as vezes, esse é o novo Pelé, o jogador tal é um novo Pelé. Não, não existe. Aquela pessoa, ela é única. Então, como toda profissão, elas começam se espelhando em alguém. E que bom que hoje elas estão se espelhando numa profissional que não fez uma carreira de 3 anos. Certamente será a carreira de uma existência, né? Em que ela galgou degrau a degrau. E assim, para as meninas que não sabem, ela entrou em concurso de modelo e ela não tirou o primeiro lugar, segundo. E ela continuou a vidinha dela dentro daquilo que ela se propôs, ser uma profissional na área de moda. Então, existe um engano quando a pessoa pensa que modelo, ela depende só da beleza. Não, é uma profissão a ser desenvolvida, reconhecida pelo Ministério do Trabalho, com carteira profissional, com o DRT, que é a carteira da modelo, que seria o quê? A carteirinha da OAB, a carteirinha que o médico precisa também, né? Então, todos precisam estar legalizados. A única diferença é que para a modelo isso acontece mais cedo, as meninas, no caso das meninas, e os rapazes mais tarde. A carreira vai decolar mais tarde um pouquinho, onde eles vão ter um pouco mais de maturidade. E as meninas não, as meninas ela tem que ter um corpo, você olha, pensa que ela às vezes tem 18 anos, né? Quer tratá-la como 18 anos, porém ela tem 13, 14, então fica difícil, né? Essa dualidade. Você fala aí de uma questão assim muito singular, né? Porque cada um desenvolve aquelas características, aquele perfil. Mas é muito importante quando a Marisa ressalta que não basta ter só a altura e ter um rosto bonito. A disciplina, porque é uma profissão, né? Sim. E ela tendo esse impacto aí estético, o curso vai dar essa técnica para ela se tornar profissional. Isso. Aí, hoje, os cursos de moda, os cursos de modelo, os cursos sérios, eles desenvolvem várias disciplinas, né? Então, ela vai desde da passarela, que é a primeira, né? No sentido de que tem que ter todos os dias, até você entender um pouco de tecnologia têxtil, é isso que a gente faz no nosso curso, para que se tenha uma cultura geral. É muito importante hoje que tenhamos uma cultura geral, sabermos o que vamos fazer, né? Como vamos fazer, de que forma vamos chegar e entender um contexto. Não adianta você decorar coisas, decorar andar de um lado para o outro e achar que será modelo. Isso pode acontecer num convite, é uma coisa, eu digo, rasa. Depois isso tudo vai ter que ser muito aprofundado. Um trabalho também com a família, que não vai acompanhar essa jovem. Será que a família, ela tem condições de largar um trabalho e viajar o mundo inteiro com essa jovem? É bem difícil isso nos dias de hoje, não é?
Então, que a jovem realmente vai sair de casa mais cedo. Então, os pais têm que estar preparados. Porque muitas vezes você prepara uma menina, quando você vai explicar isso para o pai e para a mãe, ah, não, eu não quero mais. Né? Existe um mercado aberto, Marisa? Porque hoje a gente vê que muita gente está indo para a China, tem muitas até uberabenses, a gente fica assim, acha isso super bacana e valoriza, né? Ou existe muita ilusão também? Os dois. Os dois. Os dois. A pessoa acha que é difícil ela ir para a China. Não é difícil ela ir para a China, ela ter um convite. É a coisa mais fácil do mundo. Você chega aqui, você chama um produtor que vai, trabalha só internacionalmente, faz o contato e essa menina vai para a China. Mas eu me pergunto, ela está preparada para o mercado de trabalho? Você imagina, a China é um lugar culturalmente o avesso do Brasil, né? China, Japão, o Oriente, ele é todo muito misterioso para nós ainda. Por mais que tenhamos cultura, é um choque de realidade. Então, eu conheço meninas que foram e imediatamente entenderam isso e voltaram. Agora, a maioria, o que a gente teme bastante e conversa bastante com essas meninas é que, a partir do momento que elas cheguem e não se adaptem, principalmente à vida, porque eu acho que o importante é você ter alegria no seu trabalho, não é? Você desenvolver um trabalho que você tenha alegria, que você tenha sonhos e torne-os realidade, né? Não ilusões. Então, há uma diferença entre você ter sonhos e você ter ilusões. Então, quando a menina não se adapta, ela começa a ficar muito triste e tudo mais, existem inúmeras chances dela desenvolver algumas doenças e alguns problemas muito graves. Então, é importante que ela vá com a certeza de que a qualquer minuto ela pode voltar. E trabalhar no mercado nacional, por que não? Então, hoje eu aconselho que ela trabalhe primeiro no mercado nacional. Primeiro na sua cidade, depois no seu estado, no seu país e depois no mundo. Então, isso é um trâmite que não é demorado, é uma coisa de um ano a um ano e meio. Isso eu aconselho, é o que eu aconselharia para uma filha minha, que não vá direto. Ah, alguém me chamou para ir para a China, então estou indo agora, fiz a mala. Não agir pela impulsividade. Porque depois o caminho de volta pode ser mais demorado e ela ter vergonha de dizer e achar que fracassou. Não, a qualquer momento, em qualquer coisa, a gente pode desistir. Então, isso é importante que ela saiba, que ela tenha a consciência aqui já de que ela pode voltar. Ela não vai estar fracassada porque ela não se tornou uma grande modelo. Então, fazendo uma caminhada gradativa que vai trazendo uma preparação e um fortalecimento interno. E a certeza, né, Evacíria? Ah. Você precisa ter certeza. Não é porque é modelo que ela não precisa ter certeza. Na odontologia é a mesma coisa. A pessoa começa, estou dando um exemplo simples, ela começa um curso de odontologia. Ela chega no segundo ano e fala, não, eu não tenho vocação para isso, não é isso que eu quero. Eu acho que ela pode sim desistir e ir para aquela profissão que lhe traga satisfação, que lhe traga alegria, saúde física e mental. Nós tivemos, Marisa, durante um bom tempo, eu quero até te perguntar se isso ainda persiste, um certo preconceito de achar que trabalhar com moda, trabalhar neste cenário todo, trabalhar com modelo, era algo menos importante, era algo fútil, superficial, isso ainda existe ou já diluiu? Diluiu para quem conhece, né? Para quem adquire o conhecimento do que é. Porque há muito pouco tempo, eu não sei exatamente essa semana, porque hoje muda tudo, né? O tempo todo, em um minuto já mudou tudo. Há bem pouquinho tempo, moda, segundo setor que mais emprega no país. Então, seguido, o primeiro é construção civil, continua sendo, pelas estatísticas, construção civil. E o segundo, moda. Então, o Brasil se tornou referência hoje de moda. Hoje não existe uma moda só que se copiou da França ou da Itália, né? A França com aquele glamour todo, com a história toda, a Itália com a tecnologia, com o corte perfeito, com a matéria-prima maravilhosa.
né? Então, hoje o Brasil é referência. Então, isso modificou tudo, porque se proliferaram as escolas de moda no país inteiro, os cursos livres, a conversa sobre a moda, a nossa identificação, né? Porque muitas vezes uma cópia, você não tem nada a ver com o nosso país. O nosso país é quente. Uberaba, então, né? É quente. Então, a moda, ela era adaptada, quando muito, né? Adaptada ao nosso país. Hoje ela é criada no nosso país, né? E movimentos que eu acho assim magníficos dos nossos estilistas, que atuam no mundo inteiro. Eles estão atuantes, eles não vão só de passagem nas temporadas de moda. Eles estão atuando e ganhando prêmios, e de repente eles vão, Evacira, recebem prêmios, voltam, nós nem os conhecíamos. Eles fazem o sucesso lá fora e depois você fala, meu Deus do céu, isso estava aqui na minha cidade de Uberaba. Como é que nós não vimos isso? Uhum. Né? Então aí já foi. Fez um sucesso lá no exterior primeiro. E você mostra que nós temos, além do talento dos estilistas, nós temos uma matéria-prima aqui, né, muito boa no Brasil. E você também tem esses contatos, você já morou no exterior, trabalhando nesse segmento de moda, e várias pessoas que também passaram por sua escola formal e a sua escola de vida, que também foram para o exterior, né, algumas modelos. E elas devem te dar esse feedback também. Tenho esse feedback. Eu tenho duas na China atuando, né? A Lisiane Gabira, nós temos a Cíntia Rosa. Nós temos um exemplo que foi maravilhoso, de que a gente pode desistir sim, mesmo no auge. No ano 2000, não sei se você vai recordar, né, dessa época, mas nós tivemos aqui a nossa Miss Laura Raquel Pimenta, que foi, esteve ao lado de Gisele Bündchen, voltou para o Brasil para fazer o carnaval, foi Miss Brasil Estados Unidos, né? E ela hoje atua numa área linda, que ela é enfermeira e ela atua na área do combate ao câncer de mama. Então, tem uns 15 dias, eu trouxe isso para o nosso Facebook, para que as pessoas soubessem que ela continua linda, maravilhosa, atuante, e ela é feliz. Então, isso é muito importante. Eu acho que isso vem em primeiro lugar, né? E nós temos meninas na França, nós fizemos Miss Brasil Itália também, saiu do nosso saltimbancos, né? Então, nós temos também pessoas que acham que elas chegam, elas não sabem o seu potencial. Então, a nossa visão é descobrir a potencialidade e desenvolver. Às vezes ela chega, essa menina mesmo que está na China, ela chegou para cantar no concurso de talentos do Triângulo Mineiro, né? Que nós tivemos 5 concursos para fazer um trabalho junto a um asilo aqui da Badia. E descobrimos essa menina cantando e de repente ela foi convidada para ser modelo e está atuando na área de modelo, mas ela é cantora também. Então também existe essa coisa que uma pessoa é uma coisa e não pode ser outra. Isso, o ser humano tem 1000 potencialidades. Eu acho que tem que não ter preguiça de desenvolver. E Uberaba é uma maravilha, né, para desenvolver isso. Não tem cidade igual Uberaba. Eu vejo um Ciel, uma escola de línguas, meu filho fez formação em 3 línguas no Ciel. Então, não há desculpa na cidade de Uberaba para não se tornar um profissional capacitado. Temos inúmeros programas sociais para que isso aconteça. E, lapidando isso, também temos escolas particulares, pessoas muito preocupadas. Uma Odilon Fernandes é uma escola maravilhosa. Eu fico encantada, Evacira, com a cidade. Muito encantada. Bom, essa associação da arte, da cultura, da moda, da cidadania, do desenvolvimento humano, e claro, resulta também no desenvolvimento econômico. Como que você faz a junção disso aí, Marisa? Como que você pega ali dentro da sua empresa, por exemplo, pensando em moda, e você transforma tudo isso em cidadania e arte? Na verdade, eu desenvolvi um curso livre, com 13 matérias na área de moda. Então, nós vamos pincelando isso em um ano,
para desenvolver e principalmente descobrir essas potencialidades. Então, o resultado disso, de profissionais maravilhosos aí, que nós já tivemos a oportunidade de colocar numa Malhação, numa Fátima Bernardes, programas do Raul Gil, finalistas do Ídolos, finalistas da Garota Fantástica, e são pessoas que a gente encontra na rua, pessoas comuns, como nós, né? E, de repente, desenvolvendo... Sempre lembrando, né, Ivacira, uhum. que isso não acontece, ninguém descobre. Então, às vezes chega alguém para desfilar e a gente faz um evento e fazemos uma abertura de dança, só para ilustrar aquela abertura. E, de repente, eu vejo alguém dançando e eu falo, gente, essa menina é bailarina? Ela não é modelo? Na verdade, ela quer ser modelo, mas a vocação dela é para o balé. Então, aí eu já... Procuro uma amiga, procuro uma profissional, como nós fizemos agora no nosso evento, e eu tento conseguir uma bolsa de estudos quando não é possível que seja pago, né? Então a gente procura isso. Agora, o ideal seria isso para todos, né? Que todos tivessem o acesso, não é mesmo? Às vezes a menina não tem condição nem de sair de um lado da cidade e voltar. Então, se torna difícil. Mas dentro do possível, nós vamos tentando fazer essa parceria com as entidades, com as escolas, e tem dado bastante certo. Bom, você é empreendedora e tem assim, vários projetos, sua carreira é muito rica nessa área. Eu vou tentar assim, agilizar aqui para extrair o máximo de você, mas também você teve a criação, né, da Miss Beleza Negra, e você está com a Intermodos, que você também tem o projeto da Mulher 10 e o Homem 10. Como é que surgiu isso aí? Como é que você pensou em trazer essa Mulher 10? Porque você estava trabalhando com garotos, com jovens, de repente você puxa a mulher e o homem. É porque eu estive um período, né, de 2001 a 2007, residindo em São Paulo, Santos mais precisamente. E lá eu fui convidada para um programa com o nome Mulheres 10. E o meu quadro se chamava Homem 10, onde nós ensinávamos a pessoas de A a Z a se vestirem, porque aquela coisa, você abre o guarda-roupa, ah, hoje eu não tenho roupa, o guarda-roupa está saindo roupa pelo ladrão. Então a pessoa tem roupa assim, muitas vezes ela não sabe fazer o uso adequado, né? Ou esqueceu que tinha aquela roupa no guarda-roupa. Então, a Mulheres 10 foi um programa de TV desenvolvido em três partes bem diferentes, que era a mulher do lar, que quer uma receita, quer saber o que está acontecendo na TV, a mulher profissional e a mulher junto com o homem, né? Não aquela coisa de que a mulher separada, se separando cada vez, se distanciando mais do homem e da família, porque ela resolveu que será uma profissional e os tempos pediam que fosse dessa maneira, uma profissional. Então, nós juntamos isso num programa, montando e dizendo para a mulher, não, você é capaz, ninguém tem que ser a Mulher Maravilha. Mas dentro disso, dentro da coisa da profissional, de vez em quando, você está assim tão estressada e você brinca assim, ah, eu vou ali lavar um copo, que saudade de ser dona de casa. E a dona de casa, aquela que está dentro de casa, ela almeja o mercado de trabalho, se realizar também. E nós deixamos muito o homem de lado, eu acho que ele ficou muito perdido. Então, o intuito era esse. E começamos dessa forma. E chegando aqui, eu vi que eu poderia unir o social, o empresarial, o empreendedorismo e essa parte que você precisa ter do olhar mais sensível ao ser humano que está próximo de você. Eu acho que você vê muito aquela coisa, ah, eu vou no centro espírita ajudar, ou eu vou no asilo, ou eu vou não sei onde. Quando, na verdade, a coisa deve começar dentro da família. Porque se ela começa dentro da família, todas as famílias vão ter um equilíbrio, né? E menos entidades vão precisar ter. Então, começa na família e depois você vai agregando, porque aquilo vem de encontro, né? Vem de encontro. Eu não sei, a minha vida foi um pouco assim.
tudo o que aconteceu veio de encontro a mim, né? E eu fui abraçando conforme podia. E esse projeto de Mulher 10 e Homem 10, né, tem um maior sucesso. Teve um evento esse ano que foi super elegante, que realmente envolveu várias pessoas, trabalhou a autoestima e valorizou, reconheceu, né, Marisa? Até te agradeço aqui assim, imensamente, porque eu estava nesse grupo lá, então eu pude perceber a alegria mesmo das pessoas. E Vacira, honestamente, público, eu realmente não esperava um resultado. Eu fiz para alcançar um resultado de conhecer pessoas que pensam dessa forma e que modificam de alguma maneira a vida do outro ser humano. Porém, o ano passado isso foi de uma forma virtual, eu quis fazer uma homenagem à mulher, porque eu acho que ser mulher é todo dia, não é mesmo? Mãe é todo dia, mas existem as datas para a gente ficar um pouquinho mais feliz, né? E o que aconteceu? Foi um evento que eu não planejei grandioso, né? Foi um evento em que a gente não teve um patrocínio de nada nem de ninguém. A Intermodels, ela abraçou porque nós queríamos conhecer pessoas valorosas dentro desse pensamento, né? Dentro dessa coisa do empreendedorismo, mas ao mesmo tempo com uma visão humanitária. E eu fiquei muito surpresa. Não que eu não esperasse isso de Uberaba, mas eu fiquei, porque muita gente valorosa junto. Então isso, eu fiquei impactada, muito impactada no evento. Muita gente indicada, e eu fiquei assim, extasiada mesmo, com pessoas. Então, pessoas eu acho que é o bem maior que você pode ter do seu lado. Então, para mim, foi uma reunião maravilhosa. Eu me senti assim, como se eu estivesse recebendo amigos que eu não via há muito tempo. E eu não conhecia muitas daquelas pessoas. Então, isso é importante, eu acho. É a divulgação do bem, né? Que hoje você liga a televisão, o que é que você ouve? Eu conto todos os dias quantas notícias ruins tem, quantos minutos leva, e quantas boas tem, e quantos minutos leva para a gente. Às vezes a gente quer saber uma notícia bacana. Outro dia mesmo eu vi um rapaz aqui que, entre milhares, ganhou uma simulação de voo, né, para o espaço. A notícia foi um minuto. Nem um minuto não deu. E um jornal inteiro com coisas ruins. Então, eu acho que coisas boas também acontecem. E as pessoas dizem, o mundo hoje está muito difícil. Eu acho que o mundo já foi muito difícil, né? Ele veio dos bárbaros, só que nós não tínhamos a internet para mostrar o que os bárbaros faziam, né? A Idade Média. Então, eu penso na contramão, eu acho que houve uma evolução do ser humano. Né? Uma evolução. Eu espero que aconteça sempre essa evolução. O que falta é ser divulgado. Dentro dessa visão humanizada, você divulgou bem, socializou bastante as características das pessoas que estavam ali no Cine Vera Cruz, no dia do evento, e muito ligado à filantropia, muito ligado à área de voluntariado, né? Que é uma área, sim, que você também sempre esteve perto. Desde o movimento, quando começou ali a trabalhar e apoiar o Soro Positivo, que era o grupo E a Vida Continua. Você esteve participando, né? Isso. Eu vou dizer assim que eu tive. Foi uma sementinha que nós plantamos, mas foi plantada, né? E eu vejo que hoje, você vê coincidentemente, vem parar no meu evento as pessoas que estão dando continuidade a isso, e uma delas é você. Então, você fica assim, gente, o bem continua. Plante a semente, regue a semente, as coisas boas existem também. Só que elas estão aí para serem também admiradas e serem divulgadas e espalhadas, né? Eu acho que você vai espalhando e é uma corrente. Então, eu senti ali uma corrente tão forte de mulheres e homens, né? Que me deixou muito feliz. Se eu tinha alguma dúvida de continuar nesse caminho, porque às vezes a gente recebe convites para trabalhar em outras áreas, não é mesmo? E,
E aí você, eu tive uma certeza ali naquele momento de que Uberaba é o meu lugar. Uhum. Uberaba é o meu lugar, Uberaba é o lugar que me abraçou. É, eu gosto muito de viajar, sou muito aventureira e tudo, mas Uberaba é a minha casa. Uberaba é a minha cara, muito mais do que São Paulo e Santos. Eu chego em São Paulo e Santos, eu fico uns dias e fico louca para voltar. Marisa, então, dentro da Intermoda, a sua empresa, você com esse empreendedorismo, você vai ali, então, descobrir talentos, né? Promover isso. A dignidade de algumas pessoas. Isso. Canto, dança, canto, mundo, dança, tudo. A esperança, os sonhos. O né? sonho. Você tem esse retorno dos seus alunos, dos seus ex-alunos? Porque às vezes você fala assim, ah, eu não vou lá porque lá é só para passarela, para aprender a desfilar, para aprender a fotografar. Não é, né? Muito não. mais que isso. Tem pessoas que me procuram e vacila e sentam comigo e perguntam assim, olha, eu não sei sentar para comer, então eu vou nos lugares e eu não como. É uma coisa horrível você ter as coisas, né? Com tanta gente que não tem o que comer hoje, você ouvir isso de uma pessoa, então as pessoas, elas parece que ficaram com muito medo, sabe, Vacira, da vida, das coisas e da vida. Porque a sociedade está cobrando muito, as pessoas estão cobrando muito. Você não acha que está cobrando muito da gente? Muita perfeição. Muita perfeição. Não existe, gente. Eu acho que o importante é entender. Então, não é fazer uma coisa bonita para que as pessoas vejam, é você entender e se inserir. É importante que a pessoa ela não tenha o preconceito. Eu acho que hoje o nosso maior inimigo, hoje não, eu acho que já vem de muito tempo, né? É o preconceito que você tem. Muitas vezes você não sabe, mas você tem preconceito contra você mesmo, não é? E não se movimenta, não transforma. Você não é o seu agente transformador, quando deveria, né? Então, nós ajudamos essa parte com conversa, com palestra, indicando lugares. Às vezes, não é o lugar mais adequado, né? A vida continua, a minha agência de modelos não era o lugar adequado, eu não tinha ali nenhum profissional na área médica e muito menos, né, nós sabíamos alguma coisa naquela década sobre o desenvolvimento do vírus do HIV, mas nós tínhamos vontade de ajudar as pessoas. Então, parte tudo dessa vontade, né, do ser humano de alguma forma, nós estamos aqui e nós podemos fazer sim as coisas. Bom, está muito rico, né, o papo, a entrevista, mas nós vamos encerrar por aqui. Eu entrevistei a Marisa Serrano, que é empresária, que é diretora de produção, né, que é formada em tecnóloga de moda, trabalha com estilismo, com arte, com cidadania e com cultura. Muito obrigada por sua presença aqui, viu, Marisa, para dar esses recados, essas dicas e essas informações super bacanas do ponto de vista mesmo da humanização da pessoa em todas as profissões. Eu é que agradeço e eu gostaria de deixar aqui o site nosso, que é o www.intermodelsuberaba.com.br. Nós estamos no Facebook também, Intermodels Uberaba. E o nosso e-mail é oficinademodelos2f@hotmail.com. Então é muito facinho, hoje a gente localiza, né? Estamos na Irmão Afonso. Atendemos as pessoas com hora marcada, então é só ligar e vamos conversar. E qual que é o telefone, Marisa? Porque você lá também, né, para quem tem interesse, você também dá informações e técnicas e ensinamentos sobre fotografia também, né? Sim, não, nós não ensinamos fotografia, na verdade nós ensinamos como ser fotografado. A pessoa, como ela vai pode se postar para ter uma boa imagem. Uma boa imagem, né? Nós trabalhamos com a imagem do ser humano, certo? Então, é o 375-1125, 91313100. Ótimo, então está aí, né? Todos os contatos nas redes sociais também. Hoje é muito fácil localizar a Intermodels. Marisa, muito obrigada por você ter vindo. Eu que agradeço, tá? E se você tem um sonho, que não seja só sonho, que você tente tornar realidade. É possível. Você é capaz. Bom, eu agradeço imensamente a sua companhia aqui comigo no programa Movimento. Muito obrigada e até breve.